Olá pessoal do canal da HP. Hoje falaremos sobre o conector de mangueira e tanque Yamaha. Esta peça é destinada tanto para o tanque quanto para o motor de popa Yamaha. Este conector em específico é destinado a mangueiras que vêm no tamanho 3/8. Este conector é feito em nylon, é muito reforçado, principalmente para aguentar a gasolina brasileira. Caso você queira adquirir o conector Yamaha 3/8 conosco, seja no atacado ou no varejo, acesse o link na descrição desse vídeo e entre em contato conosco.